você volta a bater na minha porta, pra dizer que ainda me ama. Mas já deixei bem claro pra você, na nossa última conversa, não te quero mais, vê se me deixa em paz. Eu não sei porque você quer insistir, se faz tempo que esse amor morreu dentro de mim. Você usou e abusou, feriu meu coração, jogou fora a nossa história e destruiu nossa paixão. Por esse amor eu já sofri demais e não quero mais saber de namorar com você. Sei que um dia eu vou encontrar a felicidade. Espero que você também encontre um amor de verdade. Por esse amor eu já sofri demais e não quero mais saber de namorar com você. Um amor de verdade. Música Depois de Tanto Tempo. Autores Alexandro Souza e Francisco Ferreira. E não esqueça, os melhores compositores do Brasil estão na Rádio Cachoeirinha.com. Eu tiro o chapéu. Rádio Cachoeirinha.com. A sua rádio. A programação que faz a diferença. Rádio Cachoeirinha.com. Revelando novos talentos para o mundo.